Suspeito será o inicial TDC no ADC Polícia Nacional Timor-Leste Pentel e a área posto administrativo do Maleisu da Daune detém e a cela polícia onde cumpre hora situ nulo resta em rua. Detenção ba suspeito será ne Pentel município Dili executa mandado Tribunal Distrital Dili o número crime 0642/20. E a capturação de polícia mostra recolha evidência motorizada tolo o tipo Honda Revoida, Revoinjeccionida, Homos Beat Street Metanida. Segundo o comandante Pentel município Dili, superintendente Euclides Belo Hateten, suspeito na Indruane se submete ao processo de investigação. Molo que apresenta ao tribunal o detuir primeiro interrogatório, o enhira suspeito será cumpre uma hora se tunulo res em rua. Ne continuação esse motor no mesmo que a polícia halou a apreensão e sai evidência ba crime e furto neve motor serseu que taruca no ba Ministério Público quase motor sanur sincia que é no Ministério Público agora logo que comando pende município de ne motor tolo oni no sapa matrícula se no mesmo que ihané motor mesa que bebe crédito portanto será na rua de neve agora ihané cumpre lai 72 horas, depois vai se apresentar para o tribunal. Antes, nem a Lourenço Anulo Fulano de Dezembro, tinha de Rua Nulo, Polícia Serviço de Investigação no município dele e o Serviço de Inteligência. Capturamos suspeito na Intolo, Hanesan JDX, JDCP, ZGDA e a área Casnavar, posto administrativo do Malaysia, município dele, com evidência motorizada HAT, com marca Honda Beat. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, ZMN.